Bom, galera, chegamos aqui nele, Rei Sem Nome, com o nosso querido Hank, aí, do desenho Caverna do Dragão. Bem, galera, o negócio é o seguinte: eu tentei matar o Rei Sem Nome utilizando essa flecha e não consegui porque tá dando muito pouco dano, tá tirando 40 de dano, dando 40 aí de dano no Rei Sem Nome, porque ele é muito resistente a raio, galera. Então o negócio é apelar a galera para a espada. Felizmente, eu vou ter que usar essa espada, tirar o máximo de life possível e finalizar com esse arco. Beleza, galerinha? Então vamos lá. Lembrando, galerinha, não esqueça de deixar aqueles, dar aquela chinelada no joinha aí e vamos partir. Vamos lá. Felizmente, eu tenho que utilizar a espada para tirar o máximo de life dele. Tá de sacanagem que ele fez isso. É. Nossa. Tô muito aqui, deixa eu vir pra tela. Dar um pouquinho pra cá. Tô muito ali. Eu tô todo errado. Eu acho que eu não vou. Tô muito adiantado. Que isso? Tô adiantando muito. Pronto, galera. Foi complicado, hein, galera. Nossa, que isso? Não era pra ter tomado tanto dano assim, não. Bem, agora a gente vai ter que apelar pra espada. Tirar o máximo de life possível. E finalizar aí no arco. Mandar os anéis aqui. Trabalho Rei Sem Nome, viu, galera? Tá dando um trabalhinho aí. Danado, hein? Tá danadinho. Bom, tem que tirar esse anel. Botar esse aqui. Usar isso aqui. Aí, eu sempre tomo esse dano. Dano bobo ali. Caraca! Ele saiu da. Ele saiu da minha visão? Eita, nós! Tá brabo, galera, aqui pra mim, viu? Não tô conseguindo. Sei por quê. Tô recebendo muito golpe. Parece que eu esqueci como é que se desvia de golpe. Eu, hein? Que louco.
Vamos lá, tirar o máximo aí possível de life dele, galera. Pra gente. Nossa, como é que eu posso ter tomado isso? Dá mais um pouquinho só de dano. Pronto, infelizmente, galera, vai ter que ser assim. Não matei ele diretamente com... Olha lá, 35, galera. É mole? 35 de dano que tá dando nele. 35, galera. De dano, galera. Infelizmente, tive que apelar pra espada, galera. Foi difícil, galera. 35 de dano. Tomei uns dano aí bobo. Muito bobo. Mas foi. É muito treta matar ele no raio. Tava muito complicado, galera. Eu tive que apelar mesmo pra espada e finalizar no arco, infelizmente, galera. Infelizmente foi o único boss aí que eu utilizei a espada. A espada. É isso aí, galera. Mais uma vitória de Hank. Caverna do Dragão. E vamos pro próximo, galera. Vamos pro próximo, galera. E no próximo a gente volta com mais Hank. É isso aí, galerinha. E fui.